Meu nome é Maíra, Maíra Coelho, e eu nasci no Brasil e eu vim para a Irlanda para aprender inglês, porque eu preciso continuar indo para festivais, para continuar viajando com teatro de bonecos. Inclusive, esse boneco que vocês veem aqui é um boneco irlandês. É o primeiro boneco que eu fiz aqui, com todo o material que eu consegui encontrar na rua, como tecido, papel, sombrinhas quebradas, botões. E esse boneco foi feito com muito carinho junto com o meu assistente, que é um espanhol, que se chama Adriá. E, inclusive, esse cabelo é natural. As marionetes são como instrumentos musicais. E essa aqui está quase pronta. Então, tá precisando de alguns ajustes. E eu costumo, depois que eu termino um boneco, a fazer performances nos parques, fazer performances em algumas feiras. E amanhã eu vou fazer uma performance no People's Park, em Donlary. Now I would like work in the street sometimes, in the parks, and travel around the world too, and work and continue to work with my films, animation, and puppets. Bom, eu fiz o Titerotoscópio como uma homenagem aos 100 anos de cinema. E, na realidade, eu quis fazer como um espetáculo que mexe muito com a curiosidade das pessoas. Porque ele é dentro, tudo acontece dentro de uma caixa. Uma pessoa só pode ver por vez. Então, eu faço um espetáculo para cada pessoa. Apesar de ser a mesma partitura de ação, é sempre um novo espetáculo. E é sempre uma nova pessoa assistindo o Titerotoscópio. Os espetáculos sempre são de um minuto. Did you like it? Thank you. Did you like it? Yeah. Was it good? Yeah. You're welcome. Pois nada, Maíra. Cantado? Cantado? I think that I never give up that experiment this in the streets or in the parks with adults and the children. This is fabulous for me. I got a girl, drives a V8 Ford.
Jesus, he'll shake.